pessoal, bom dia, tudo bem? Pessoal, e mais um vídeo aí, mostrando as nossas manutenções, né? Então a gente fez aqui a troca, a substituição da válvula de retenção do hidrante recalque, tá? Então essa válvula aí, ó, é uma válvula nova, a gente fez substituição agora. Podem observar que até a veda rosca, né, tá aí novinha. Para demonstrar que a gente fez. Aqui a gente colocou conexão Storz. Então essa válvula que foi substituída aqui, ela tá ali no carro, mas depois eu mostro. Ela tava com problema na vedação dela, tá? Então a borracha perdeu e a gente colocou uma nova aí, uma melhor, para atender aí, para melhorar o sistema do cliente, tá? Então tá aí realizado o sistema. Então pra gente testar, ver se ela tá realmente vedando, eu tenho que vir cá e abrir o registro para ver se vai passar água. Se não passar água, ela tá vedando corretamente. Olha aí que show, ó. Não tá vazando água. Tá? Então isso aí, ó, é o conhecimento, tá? A experiência que o time da Moraes Consultoria, Engenharia e Segurança do Trabalho tem na área de combate a incêndio também. Então a gente fez aí a substituição dessa válvula e tá funcionando corretamente, tá? Então quando o corpo de bombeiro chegar, acionar aqui, conectar a mangueira e mandar água pro sistema, ela vai mandar normal, beleza? Então se curtiu aí, ó, se gostou, curte o nosso vídeo, tá? Compartilha e faça o nosso canal aí crescer, tá bom? Coloca o joinha aí, que isso aí é muito importante para os nossos vídeos, para a produção dos nossos vídeos, tá bom? Então, um grande abraço e até a próxima.